Stonehenge. Até hoje é incerta a origem ou motivo de sua construção, há quase 3 mil anos antes de Cristo. Mas muitos acreditam que era usado para estudos astronômicos, mágicos e até religiosos. Ou tudo junto e misturado. Então programe-se para sair bem cedo. Eu saí de Londres, peguei o metrô até a estação de trem, levei 1h30 de trem até lá e ainda tive que pegar um ônibus para chegar até o círculo. Ah! E não se esqueça do seu acessório hippie, hein? A verdade é que em dias normais, você não pode nem encostar nas pedras. Só pode tirar fotos de longe, como um turista educado. Agora imagina que coisa linda é passar o dia mais longo do ano, o solstício de verão, em meio a mais de 20 mil pessoas vendo o sol se pôr e nascer em perfeita exatidão sob a pedra principal do círculo. Eu estive lá em 2014 e foi uma das experiências mais surreais da minha vida. Do meio do círculo de pedras, rola empurra-empurra e você fica lado a lado com a multidão. Tem gente cantando, batucando, rezando, bebendo, dançando ou até fazendo vídeo tosco, que nem eu. Tinham druidas e também rastafares. Haviam muitos tatuados e algumas pacifistas. Magos vieram para a cerimônia, assim como neo-hippies. A galera da yoga apareceu e os cacifes marcaram presença. Tinham bruxas sorridentes e famílias com crianças. Tinha até... What the fuck? A energia das pedras, que chegam a ter 5 metros de altura e a pesar quase 50 toneladas, faz com que você se sinta parte de algo maior. Não importa sua religião ou credo, sua etnia ou nacionalidade. Na planície ao redor do círculo de pedras, você encontrará banheiros e até barracas para comes e bebes. Mas lembre-se de que é um festival ao ar livre e você precisa se responsabilizar pelo seu lixo. Essa experiência e muitas outras você encontra no blog Sexo, Viagens e Rock'n'Roll.